Mas o que levou você a vender droga? Você é uma menina jovem? Rapaz, que me vestir, me calçar no trabalho pra vender droga. Você tem filhos? Não sou. Quantos anos você tem hoje? 18. Quer dizer que, mas você nunca quis trabalhar assim em casa de família? Rapaz, é... Quanto é que você vende uma pedra dessa? R$5. Mas como é que você disse que não tem dinheiro e como é que você consegue a pedra pra vender? Ah, dá um jeito. Você tá arrependida? Não tô, não. Não tá arrependida? A informação que ela deu pra gente a princípio na abordagem é que ela vendia droga pra se manter, porque não tinha nem o que comer. Aí fica estranho não ter o que comer e ter dinheiro pra comprar droga pra vender. Né? Então, ela, no mínimo, ela vende pra alguém, talvez não queira entregar, mas com certeza ela tá, é avião de alguém. Né? Mais um flagrante do Repórter 10.